Não, não é melado, nem não. Não é melado, não é nada. Olha tudo de um rabo dela, se mexendo. Olha só lá. Come on, pega. Get it. Olha o que eu acho. É o que eu vou. Grab it, Stella. Grab it. Ai, Jesus, me ajuda. E pode. Pode, ele pode. Eu posso. Olha lá, enrolou todinha. Stella, he wants to go. Ela tá lhe amassando, sim ou não? Não, ele não amassa, não. Apertando. Pega. Look at her, she's twisting around there. Pega. Are you videoing? Uh-uh. Pega. Ainda não tocou. Pega. Agora tocou. Tá vendo? Macio. Pega. Por que ela tá toda enrolada e desenrolada? Porque ela usa essa raça. É? Pega. Vem cá, Lisa. Se tu tocar, eu toco. Lisa. Não. Back up a little bit, Rick, so you're behind that light. There you go. You got it. That's good. It's okay. Yeah, that's not gonna kill you. Não, não dá não, filho. Eu tô suada. Rick, ele suei todinho.